Olá, galera do canal, tudo bem com vocês? Passando aqui para mostrar mais uma pintura concluída, né? As pecinhas já pronta, personagem Minion aí, né? Pra cá temos o Hulk também. Tá um pouco sol aqui, mas creio que vai dar para ver direitinho. Temos aqui nossa gatinha Marie, né? Também em várias cores. O nosso leão. Também já tudo no ponto já, concluído, né? Não deixe de se inscrever e deixar seu like e seu comentário aí no canal. Beleza? Para fortalecer.